Bora lá, sem mais enrolas, temos Deng Deng do Mamamoo Plus. Já passou 1 minuto de música e eu não consigo sentir se eu gostei ou se eu tô achando estranho. Eu acho que eu tô sentindo as duas coisas ao mesmo tempo. Não é, tipo, não é ruim. Eu tô curtindo a vibe, mas ao mesmo tempo eu tô levemente confuso. Porque eu não consigo entender qual é o conceito da música até agora, qual é a pegada da música até agora. Pera, era cenário prático aquilo? Acho que eu vou viciar nela, mas vou precisar de um tempo pra me acostumar com ela. Den, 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 den. Den, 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 den. A pegada, a ideia dessa música é ela. O conceito da música é só ser viral. Que ela tem vários e vários elementos feitos para viralizar. Isa, o que é isso, Isa? A gente voltou pro debut do Pink Fantasy, Isa. A gente voltou pro debut do Pink Fantasy, eu não sabia. É o Mamamoo tá querendo me lembrar do meu evento canônico. Que gerou vários traumas quando se trata do mundo do K-pop, que nem foi o debut do Pink Fantasy, cara, Iriwa. É outra música do mini-álbum, beleza, mas o vídeo, Isa.
Ui, o vídeo, Isa, o vídeo. Ah, cara, o vídeo. O vídeo. Eu só lembrei das meninas do Pink Fantasy com aquela roupa que custou R$ 5 na 25 de março. Ai, meu Deus. São memórias não muito agradáveis. Porque o MV de Iriwa é uma das paradas mais desconfortáveis que eu já assisti desde que eu entrei no mundo do K-pop, cara. Isso, Night Eye. Olá, sumido. Obrigado pelo Às resumo de vezes eu 30 lembro de me meses. renovar. Gente, a música não é ruim. Eu só preciso de me acostumar com ela, tá? Ela é uma música feita para viralizar, tá ligado? Ela tem vários elementos com essa intenção de viralizar. Não só a dancinha, mas certas sílabas sendo repetidas várias e várias vezes. É música feita para ser chiclete, e isso não é ruim, tá? É uma música ser feita com a intenção de se tornar uma música chiclete não é menor ou menos importante do que uma música que tem um conceito maneiro por trás, sacou? Cada uma tem seu objetivo, cada uma tem seus valores. Eu só vou precisar de um tempo para me acostumar com essa aqui. Você que tá no YouTube, obrigado pela sua companhia. Até a próxima e eu fui. Tchau, tchau.